Ja, Jungs, ihr kriegt doch, ne? Vai buscar a mana aí fora do carro, existe. É... Eu juro, né? Você é doido, bicho. Não tá vendo mexer aqui? Ainda bem que ela vai, vai levar ela pra São Paulo. Vai pôr no iPhone aí. Eu vou fazer, viu? Tá aqui, como tudo. Eu mexo com esse serviço, mas no tempo que eu cuidar dos meus tempos plantados, não tem serviço. Pega não, tem que parar pra cuidar. É porque eu gosto de trabalhar pra plantar. Esse aqui nem gosto, nem. Não. É tudo feito na máquina. E aqui é na unha. Cepa aqui e fazer essa meia meta.
A viola diz que é abençoada, né? Que no princípio do mundo a viola é abençoada. Porque foi a viola que tocou fazendo a saudação do nascimento de Jesus.